Mais um vídeo começando no canal do Jeff Curiosidade, Jeff Tour, rapaziada. Hoje a gente vai trocar umas ideias ainda, porque ainda que eu não arrumei o ar do Branquelo. Como vocês mesmos sabem, eu tô ainda numa correria danada para resolver a parada do, C4, né? Do carro que eu comprei, mas eu não tive tempo ainda, cara. Cara, eu vou falar a verdade pra você, velho. Tá complicado, velho. Tá complicado as coisas, tudo difícil. Fácil se resolver, mas as coisas logo vão se resolver. Tem muitas coisas pra ser feita no Branquelo ainda. Eu não consegui tempo e nem dinheiro, né? Que são duas coisas que andam lado a lado, né? Nesses dias é tempo e dinheiro, certo? Hoje eu vim aqui dar uma olhada no Branquelo, porque essa semana eu pretendo ir levar o alternador. Amanhã vou levar esse alternador, certo? Essa semana, vamos dizer amanhã, né? Pra vocês vai ser amanhã. Levar esse alternador pra arrumar, tá? Hoje eu vim aqui, faz dia que eu não venho no meu ônibus, cara. Me faz falta vir aqui, certo? Eu gosto muito desse cheiro dele. Eu gosto muito desse aconchego que esse ônibus aqui nos traz, certo? Mas assim, as coisas essenciais, os mais principais, eu já consertei nesse ônibus, que é a ventilação, né? Porque precisava, me levou certo tempo, mas me tá consumindo. Porque, tipo assim, ó, nas horas vagas, eu gosto de estar mexendo com as minhas coisas, né? Eu gosto de ser mecânico nas horas vagas. E é isso que eu faço, né? É isso que eu tento fazer, tento ser, mas é difícil para mim também, cara, porque às vezes me falta ferramenta, me falta tempo, me falta dinheiro, que é o que mais me falta, né? Eu acho que não falta só para mim e vai faltar para vocês também, certo? As coisas tá difícil, velho. As coisas não tá fácil não. Eu imagino se esse ônibus quebrasse hoje comigo, seria muito difícil, né, eu poder estar fazendo a manutenção dele, porque, cara, assim, entrar dinheiro tá sendo bem, entrando bem pouco, mas sair dinheiro tá saindo bastante, né? Vocês falam, ah, Jeff, mas você foi lá, comprou outro carro, tal. O título do vídeo foi esse, mas eu não comprei, na verdade, aquele carro. Eu fiz um negócio assim, eu quero ser transparente com vocês. Eu, né, nossa, mas como que eu tô com a cara enrugada hoje, hein? Rapaz, hoje tô... deixa eu pegar um outro ângulo aqui pra sumir um pouco a ruga. Né? Pegar um pouco o ângulo aqui pra ruga sumir um pouquinho, mano. Que tá, é duro chegar a certa idade, né, mano? Entendi, foi nada. Como eu disse, sendo transparente pra vocês, eu fiz um negócio naquele carro. Aquele carro tava do nada, eu passando na frente da garagem do amigo meu. Perguntei se ele não queria fazer negócio naquele carro lá, se era pra vender, se era pra trocar, o que que era. Aí falou, Gé, esse carro aqui tá com motor fundido, fundiu esses dias, motor travou, desbielou, travou o motor. Daí eu fiz umas pesquisas aí e tal, sobre motor usado e tal, referente que eu ia gastar. E ele falou assim, ó, o cara, ele é músico, ele é cantor, e ele pega seu Palio, que ele tá precisando de um carro urgente, tá precisando de um carro urgente pra trabalhar, né? Porque ele canta na noite. Aí eu falei, como que tá a situação desse carro? Não, tá tudo certinho e tal. Recibo tá no nome da mulher dele, é só preencher o recibo e transferir. Eu falei, mas ele vai querer que transfere agora ou depois que arruma o carro? Não, ele não tem pressa, né? Porque se fosse pra transferir agora, eu não conseguiria. Aí eu passei a minha Palio, tudo certinho pra ele, não devendo nada. Aquela Palio tinha até manual, era muito boa. Portanto, vocês já me viram no vídeo com ela aí diversas vezes, né? Pra cima e pra baixo, principalmente no desmanche do Nelson. Que agora nós vamos ficar uns tempos sem ir no Nelson, porque agora o carro para entrar lá no Nelson, aquela rampa lá, esses carros rebaixados não entram não. A Megane principalmente, vai ter que deixar ela pro lado de fora. Eu não acho, eu não sei se a Megane entra lá no sítio. Engenheira ela vai. A Megane é muito baixa, né, velho? É perigoso entrar lá, estourar o kart e tal, porque ela não tem protetor de kart, tá? Acabei ficando, pegando esse C4, né? Mas os caras que é muito caro, tanto para desmontar o motor como para montar.
Então eu já fiz meio caminho andado. Por isso que no vídeo que vocês assistiu anteriormente, eu falei que eu não ia montar o motor, porque eu não tenho tempo e me leva... Como eu não tenho experiência com esse motor, né? Então ocupa um pouco certo um tempo meu. Se eu pegar outro motor daqui pra frente, eu já vou saber como desmonta, como tira ele. Então você sem ferramenta, mano, você tem que improvisar. Improvisar às vezes sai caro. Porque eu acabei estragando lá o parafuso do alternador, de apertar lá o positivo do alternador. Estragando não, porque eu fui tentar desapertar, porque tem que tirar, acabou quebrando. Vou ter que mandar arrumar. Isso aí vai ter que mandar arrumar, o cano de água tem que trocar, vixe, tem que trocar várias coisas, né? Você desmontou, tem que trocar, pra depois você não ter trabalho de novo, certo? Mas é um carro que eu gosto do carro, né? Apesar de ser automático, que eu não gosto muito de carro automático, vou falar a verdade pra você. Tanto carro, quanto tanto ônibus, como carro também, certo? De transporte. Então é assim, ó. Voltando agora à nossa realidade do nosso ônibus, né? Porque vocês queriam ver o branquelo, faz tempo que vocês não vê nosso carrão. Tá aqui o carrão, filé, certo? Tá quente que o sol tá batendo aqui ó, agora de tarde, certo? Nós tem uma excursão pro próximo dia 14, só que ainda assim, ó, não recebemos nada de ninguém ainda. Essa é a grande verdade. Muitos interessados, mas poucos pagaram. Certo? Aliás, poucos pagaram. Ninguém pagou a gente até agora, tá? Tem umas excursões, a Josi enrolou essa fita aqui, mas... Tá bom, melhor que ficar grudando a mão aqui, né? Vamos deixar improvisado assim por enquanto. Até nós poder pintar isso aí. Ficou muito mal enrolado, mas... Eita, mulher! Terrível, não ficou muito bom enrolado não, viu? Mas tava grudando, tava colando aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue levar essa galera para Porto Rico, que eu tô louco para viajar com o branquelo também. Tô louco para colocar ele na pista, né? E passear. Eu queria muito terminar de montar esse ar-condicionado aqui. E eu vou conseguir, tá? E tá aí, ó, a cama do motorista. Esses bancos aqui ficou muito confortável, né, mano? Esses bancos do G6 aqui. Ó a visão da rua aí, ó. Aqui a gente vê tudo que tá acontecendo aí na rua aí, ó. Entendeu? Então o que eu mais quero é ir passear e levar vocês comigo pra passear. Mas assim, ó, tá bem difícil, cara. Tá bem difícil. Porque a galera tá com a grana e a galera tá guardando. Aí o pessoal teve a Páscoa, né? Compraram ovos de Páscoa, mas não, né, foi todo mundo que comprou ovos de Páscoa, não. Teve a Páscoa, o pessoal comprou alguns ovos de Páscoa, guardaram o dinheiro e agora a galera vai ter que pagar no cartão esse dinheiro que gastou. Inclusive eu, né, gastei um dinheiro aí, comprei, comprei os ovos de Páscoa mais pros meus filhos, né, velho? Porque eles é criança, então eles não entendem se a gente tem dinheiro, se a gente não tem. Então eu comprei, né, cara? Porque ver os amiguinhos ganhando, aí ele sente vontade de ter também, né, cara? Então fui e comprei. Criança, vocês sabem como é, né? Se a gente tem aquele dinheirinho, e aí que acontece? Como eu, muita gente pensa igual também, certo? Então por isso que o povo tá sem grana e estão esperando o pagamento agora do dia 5 também, né? O pagamento cair. Mas a vontade é grande de levar o pessoal pra passear com a gente aí. A vontade é muito grande. Então assim, ó, lá atrás do branquelo ainda não consegui mexer em nada, mano, em nada. Tá, o alternador tá lá, mas amanhã eu vou pegar esse alternador, certo? Vou gravar um vídeo pra vocês, levando esse alternador lá, né? E dando sequência, né? Porque eu tenho que arrumar aquele alternador, né? Se não ficar muito caro, eu vou levar ele pra base de troca lá com o Nelsinho lá. E eu tenho que arrumar aqui o alternador do branquelo, deixar o branquelo funcionando aí, né? Tirar esse vazamento de gás que tá tendo, né, no branquelo. Ainda tem um pouco de gás, vocês lembram que eu liguei aquele dia? Mas já vai fazer alguns meses que a gente não liga. Pode ser que vazou mais um pouco, mas aí quando funcionar ele, que eu arrumar o alternador, eu vou olhar, ver como que tá. Porque se ele tiver um pouco de gás ainda, aí é só comprar o gás e fazer a recarga, tá? Mas o branquelão aí, ó, tá aí ainda, né? Eu nem funcionei ele, velho. Faz dia que eu não funciono. Não sei nem como que tá o diesel aqui, né?
se tá aparecendo diesel. Aqui, ó. Tem que dar uma roçadinha também aqui por esses dias. Vou tirar um tempo aí que eu não estiver mexendo o carro, porque agora vai estar na mecânica. Ah, não. Ainda tem aqui uns... Ó, tá aqui, ó. O nível... Tá pegando aí? Tá. O nível tá aqui, ó. Deve ter aqui uns 80 litros, acredito eu. Mais ou menos isso. 80, né? Porque vai estar aqui no tanque, ó. Ó, pra vocês verem. Se você pegar lá de baixo, né? De onde entra o cano aqui, ó. Vamos pôr aqui, ó. Ó, o tanto que tem. Tem bastante diesel ainda. Dá pra rodar bastante. Entendeu? Nosso branquelo ainda. Eu tenho que funcionar ele, escutar o barulho do bicho. Eu não sei se aquele dia eu deixei uns parafusos aqui. Eu fiquei em dúvida. Falei, vai que eu funciono esse carro. E esse carro está com... Não, deixei, eu deixei parafusado. E levei também os parafusos, né? Com o porco, não sei se eu deixei ali. Se tinha guardado aqui. No chão não tá. Cara, vocês acreditam que eu não sei na onde que eu deixei esse... Ah, não, tá tendo vazamento aqui, ó, de fumaça. Onde eu deixei as porcas daqui, ó. Eu não sei se põe dentro da caixa, que isso aqui tá aqui, ó. O regulador e as porcas, eu não sei. Se sumiu, eu vou ter que comprar outras, né? Pra põe aí. Então, o branquelão tá aqui, ó. Na área. Branquelão. Eu tô doido pra vender o branquelo. Tô doido pra vender o branquelo aí, que eu tenho outros planos, né? De comprar um carro melhor. A gente tem esses planos, né? De montar no LDzão. Esses dias eu tive, cara. Nossa, eu vi uns anúncios aí de uns LD com preço acessível aí, que dava até pra mim ficar com um carro. Ficar com um carro desse, né? Mas quando eu olho pro branquelo assim, eu passo aqui todo dia na rua aqui de casa aqui, ó. Olha o branquelo. Fica apaixonado. Mano, vocês não vão acreditar o que aconteceu, tá ligado? Tive que tirar a câmera daí, agora eu vou ter que pôr a câmera aqui. Ver se consigo instalar aqui, pegar a internet do Pardal. Tá ligado? O vizinho reclamou, mano, da câmera. Falou que tava tirando a privacidade dele, que a câmera tava virada pra casa deles ali. Veio o fiscal da prefeitura, mano, você acredita? Fiscal da prefeitura, ainda bem que o fiscal da prefeitura, ele é meu amigo. Ele falou assim, meu, vamos lá ver. Aí veio ver, realmente... A câmera tava virada somente pro ônibus. Aí o vizinho falou que tava tirando a privacidade dele, né, mano? Aí você vai fazer o quê? Fala pra mim. Você vai fazer o quê? Se o vizinho reclama, né? E é porque é mesmo. Isso não faz o menor sentido. Se o vizinho reclama, você vai fazer o quê? Você tiraria ou deixaria? Ele falou assim, pode deixar, porque não tá virado pra casa dele. Tá virado pro seu ônibus lá, tá cuidando do seu ônibus. Mas, mano... Sou um cara que eu evito confusão no último. É complicado. É complicado, mano. Mas é isso, rapaziada. Se vocês gostou desse vídeo aí, mano, é o seguinte. Já se inscreva no canal, deixa aquele likeão, que sempre a gente vai estar dividindo conteúdo. Vocês que estavam com saudade de ver o branquelo, olha o branquelo aí. Olha o branquelo aí em sua garagem, que caberia aqui mais uns 4, 5 carros tranquilamente, né? Se eu tivesse uma boa, um bom dinheiro, eu compraria aqui e compraria mais ônibus também. Então é nóis, mano. Até o próximo vídeo. Logo eu vou vir aí filmar pra vocês mais sobre os ônibus. Ó, caiu aqui, mano. Não sei se foi o vento que deu esses dias aí, ó. Caiu aqui, ó. Preciso arrumar aqui, ó. Caiu aqui, ó. E é isso que eu queria mostrar pra vocês no momento. É isso. Vou encerrando o vídeo por aqui. Deixa aquele like, compartilha o vídeo legal, dê o dislike se não gostou também e comente o que vocês gostariam que eu filmasse além do desmanche, porque é o que vocês mais me pedem. Fui!